Você sabia que eu já tive uma série survival no Minecraft Java que teve 77 episódios? Há 8 anos atrás, mais precisamente no dia 17 de fevereiro de 2016, nós iniciamos uma das séries mais importantes, emblemáticas desse canal. Bem-vindo ao meu primeiro vídeo de Minecraft. Uma série que já recebeu pessoas como Apu, Gigamer, WillZ e vários outros youtubers que passaram por esse mapa. A versão do Minecraft era 1.8.9. Sim, essa atualização que adicionou o Templo do Oceano, blocos de slime, esponja, banners, entre vários outros itens bem interessantes no Minecraft. E naquela época, o Minecraft era bem diferente do que você conhece hoje. Pensa que não existia Elytra ainda, existia o Minecraft PE, o Console Edition, e não existia o Minecraft Bedrock. As farms eram completamente diferentes de hoje em dia. E aí galera, que é o Vinícius, estamos aqui com mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu tô aqui com o Mano Forever tomando um banho aqui nesse oceano lindo, né? Então, beleza, já? Foi, velho? Foi? Ah! Então tá. Já começou a cair? Ainda não, mano. Nossa, tá caindo, velho. Vou trazer o Enderpearl aí. Mas o mais importante, a felicidade de criar coisas novas e incríveis era latente. Nessa série, eu tive um dos melhores momentos da minha vida e eu senti prazer de realmente jogar o Minecraft. Por isso, hoje eu vou fazer um vídeo diferente aqui no canal. Um vídeo para poder te levar ao mundo nostálgico de como era Minecraft em 2016 e como era jogar Minecraft até 2020. E deixa seu like aqui no canal se você gosta de Minecraft. E tem vídeo saindo de segunda a sábado às 11 horas. Então se inscreve e faz parte da maior comunidade de Minecraft Bedrock do Brasil. E no primeiro episódio, eu me baseei completamente no Forever. Sabe aquela base na montanha que ele tinha criado? E dessa vez, galera, eu estou aqui de novo. Então, eu fiz uma versão um pouquinho diferente, lógico, né? Da minha forma, e a gente tava falando também de um começo de jogo no início da minha série. Esse buraco que era tão especial que até chegou a ser o nosso sistema de armazenamento mais tarde, né? Aonde a gente guardava os nossos itens e também aonde a gente fez outras construções sensacionais. Cara, eu me lembro daquilo ali. Na época, eu e o Gigamer, a gente foi matar o dragão do Andy, cara. E aí, a Ligaia deixou tudo prontinho pra gente viajar. Fala aí, pessoal. Aqui quem fala é o Gui. E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E bem, galera, hoje eu tô aqui numa nova série survival no canal que vai se chamar Mundo do Gui. Não tá entendendo nada? Pois é, mas calma que a gente vai chegar lá. Depois, nós construímos a fazenda. Um lugar onde eu fiz várias construções muito legais, como o nosso galinheiro. Primeiro que esconde uma farm de frango embaixo, uma farm de cana completamente automática. E olha como era o sistema na época, completamente diferente do que os sistemas atuais, né? Porque não existia observador e muito menos bug de cana. Eu fiz também uma farm de abóbora e de melancia para poder trocar com os aldeões. E ela fica aqui embaixo, escondida. E é claro, a nossa famosa farm de batata e cenoura automática com aldeões. Nessa época não existiam os blocos de profissão, então você não tinha que colocar lá o compostador. Era muito legal, cara, como isso funcionava, né? Era muito diferente do que é hoje em dia. Meu Deus! Porcaria de vila de estúpido. Pronto, agora ele vai. Ah, fez, maluco.
pegou, já replantou ali no lugar, deixou a batata com poison pra trás. Olha, ele replantou 3, 4. Cara, que maravilha, galera. E é lógico que uma fazenda não é uma fazenda se não tem um moinho gigante, né? E é lógico que eu ia construir um moinho gigante bem bonito junto com essas plantações aqui de trigo. E eu me lembro que nessa época era muito comum a gente fazer uma construção em cima de farms, de dar mais significado para as coisas. Então essa torre aqui do moinho, ela tem uma coisa muito legal, que é um armazenamento aqui embaixo, ó. Esse sistema de armazenamento é onde liga várias farms. Então aqui, ó, cai cana de açúcar, aqui cai o frango assado, a gente tinha um aldeão para poder trocar com ele, pegava também abóbora, batata, cenoura, tudo que a gente podia para poder trocar com esses aldeões e fazer muita esmeralda. E olha que bizarro, cara, na época esse era o melhor tipo de elevador que você poderia fazer, porque o elevador de carrinho, ele era o mais rápido. Ah, e quem é gentil, entra no grupo de avisos no Telegram do Dio. Fique sabendo sobre todas as ferramentas, como a calculadora de portais do Nether, lançamento de vídeos, atualizações na textura e novos projetos incríveis no nosso grupo do Telegram. O link tá aqui na descrição, então corra e entra lá. Ah, e vamos lembrar que nessa época, galera, não tinha as farms de esmeralda que existiam hoje não, tá? A atualização dos pillagers não tinha chegado no Minecraft ainda, então pra poder pegar esmeralda tinha que ser farmando muito item. Hoje é muito fácil fazer isso, vai. E eu fico pensando como que é incrível, porque nessa época aqui a gente tinha esse costume de criar construções longe uma das outras, né? Como a fazenda era longe da nossa base e como essa construção aqui também, que poucas pessoas chegaram a ficar sabendo dela, até porque eu nunca falei em nenhum episódio sobre essa belezinha aqui. Vai! Ah, se bem que vocês viram a timelapse, né? Eu tô fazendo o maior suspense do caramba. Velho, olha que gigante da hora, mano! Cara, vai ser muito da hora ter ele aqui na frente da minha casa. Mas até influenciado pelo Forever, pelo Vinícius e também pelo Davi, bom, era comum a gente fazer várias construções perto de casa. Afinal, um dos maiores prazeres de Minecraft é você andar por construções que você fez, que você criou, e relembrar da jornada e, é lógico, apreciando a vista. Então, eu construí muitas coisas aqui na nossa área, cara. Olha só essa torre de vigia gigantesca que a gente tem. Nós temos também essa casa aqui, onde eu fiz uma farm de flores embaixo. Um lugar ali para nossa farm de pesca, que eu fiz muito à frente na nossa série. Eu também construí aqui no meio, ó, um porto muito legal, onde a gente podia sair com os barcos. A nossa casa dos mapas, cara, que ficou bem bonita com essa árvore aqui no meio, onde a gente tinha os mapas ali de toda a nossa região. Essa árvore gigantesca aqui, aqueles locais pra gente guardar animais. E é lógico, a nossa casa principal, onde a gente guarda aqui vários itens interessantes, como fogo de artifício. Ah, e uma das coisas mais interessantes que eu fiz foi aquela árvore gigante ali, porque eu precisava de construir um portal muito no alto, justamente pra gente poder acessar o topo do Nether, pra fazer uma das farms que foram mais importantes pro meu canal. Mas antes de eu falar disso, é muito importante a gente lembrar um dos feitos mais importantes do Minecraft. Olha só esse arco aqui. Se você olhar de perto, você vai ver que tem infinidade e remendo no mesmo arco. Mas isso é proibido no Minecraft hoje, né? Só que, na época, galera, você podia colocar infinidade e remendo no mesmo arco. Então, antes de sair a grande atualização que tirou essa funcionalidade, eu fiz vários arcos como esse aí e coloquei um cofre para eu sempre lembrar desse momento onde infinidade e remendo podiam estar no mesmo arco. E é lógico que naquela época eu já tinha essa paixão muito grande por farms e bugs. Olha só essa farm gigantesca que tem aqui de planta do couro, cara. Na época existia um bug zero tick utilizando todos esses pistões, aí já tinha até lançado observador também. A grande maioria dos jogadores de Minecraft só conheciam o Vinícius 13 ou os outros jogadores que sabiam mais construir do que criar farms gigantes no Minecraft.
E aí eu lembro de uma das grandes peças de museu que a gente tem, que é essa farm de ferro antiga aqui, cara. Quem lembra disso? Basicamente, pra você que começou a jogar Minecraft há um bom tempo atrás, pra fazer uma farm de ferro, você colocava porta ao invés de cama, o que era muito bizarro, tá? Os aldeões, eles contavam o tamanho da vila a partir da quantidade de porta. Então, se você empilhava vários canais assim, ó, com várias portas, você conseguia criar uma vila gigantesca e uma farm de ferro muito eficiente. Cara, como que isso é nostálgico! E eu também construí uma das farms de madeira mais simples e automáticas e divertidas do Minecraft. Era muito raro na época ter essas farms grandes assim. Só o Vinícius 13 fazia vídeo dessa forma e era um diferencial no meu canal. E lembra daquela árvore gigante que eu falei com vocês que eu precisava de criar portal pro Nether que fosse bem alto? Então, porque no episódio 12 eu fui o primeiro brasileiro a criar a maior farm de ouro de todos os tempos, cara. Ela era muito eficiente, um modelo criado pelo Ilmango e modificado por mim. Ela era muito insana. E basicamente essa farm aqui, ó, cara, ela chegou a me levar ao nível 831 de XP no Minecraft. Tem gente que vê meus vídeos antigos e acha até que eu usava cheat, mas não é cheat, é porque essa farm era insana. Ah, e foi justamente nessa época que a Elytra foi lançada. E aí toda a comunidade saiu correndo pro End pra poder pegar essa asa. Até porque na época a gente só utilizava o carrinho pra poder sair aí andando pelo mapa e também o cavalo ou o barco, cara. Era bem mais lento andar pelo mundo. E se você reclama de fazer farms de ferro hoje porque acha que os aldeões dão muito bug, é porque você não viu como era antigamente, cara. E aqui a gente tem uma das farms mais gigantes de aldeão que eu já construí aqui no canal. E eu fiz um vídeo que ficou muito famoso na época, que era falando os motivos dos aldeões darem tantos bugs. E isso ajudou muitas pessoas a arrumar suas farms. Aqui a gente conseguia entrar, e aqui a gente conseguia entrar onde fica os aldeões que tinham os filhos caíam nesses elevadores aqui, ó. E aqui a gente podia subir para o andar ali. Olha esse elevador de água que existia na época, galera. Isso aqui é muito antigo. E olha a quantidade de aldeão que a gente tem aqui em cima, cara. É insano essa árvore gigantesca aqui, né? E é lógico que na época a gente já tinha os aldeões, né? Então eu coloquei alguns aldeões aqui em cima, ó, para poder fazer algumas trocas, né? Então eu peguei o melhor aldeão de cada tipo e coloquei aqui em cima para poder fazer troca. Ah, achei! Esse aldeão aqui vem de remendo, cara. E para quem acompanhou Bedrock Adventure vai lembrar de uma coisa sensacional que vai ver nesse mapa aqui. Muito antes de eu fazer essa série, eu já era apaixonado por casinhas como essa. E olha só como era bonito esses túneis aqui que eu fiz, cara. Que eu utilizava para poder me movimentar pelo mapa mesmo, sabe? E é lógico que naquela época eu já gostava de me divertir bastante, então eu fiz um parque de diversão aqui do lado da nossa casa. Olha só que legal, isso aqui é um circuito, ali sai neve, aqui vai te jogar pra cima, é uma maluquice e você tem que chegar até o outro lado, até ali em cima, é bem difícil. E eu também fiz um carrossel aqui, ó, de lhama, cara. Esse carrossel de lhama é muito engraçado, ó. Você consegue mudar aqui, ó, de lhama. É muito bom esse carrossel. E com tantas construções e farms, não poderia faltar a de bruxa para dar muita redstone. Esse modelo era o mais eficiente na época e ficava jogando as bruxas para baixo, né? Era bem legal. E é lógico também que a gente fez aquele grande modelo de farms de mob, aquele caixotão escuro que soltava água e empurrava os mobs. Cara, quem nunca fez esse modelo? Nossa, isso é muito nostálgico. É, eu fiz isso na 1.11, há muitos anos atrás. E na época, o canal já estava crescendo e a comunidade era muito bacana, cara, já. Olha só, essa construção que vocês estão vendo aqui é a construção que eu fiz depois de um concurso que teve aqui no canal, cara, que foi muito legal.
foi um concurso de construção onde as pessoas votaram e a melhor construção eu levei aqui pro nosso mapa e ficou muito bonito. Inclusive, tem até um portal do Nether escondido aqui atrás, ó. Os arcos que eu falei pra vocês escondido aqui. Mas como a área era gigante, eu precisava de apoio. E foi então que eu chamei uma das minhas grandes amigas e uma das pessoas mais importantes desse canal pra poder jogar aqui nesse mapa. E pra quem lembra, essa minha amiga era a Ligaia. Então, galera, a Ligaia, ela tá ali arrumando uns baú, galera. E, cara, eu vou ser audacioso. Eu vou mandar uma cantada de pedreiro nela pra ver qual que vai ser a reação dela, velho. Vai ser muito, muito, muito engraçado. Não façam isso em casa e muito menos na balada, cara. Porque você pode tomar um tapa na cara ou coisa pior ou melhor. Nunca vai se saber, né? Ligaia. Oi. Você é linda demais. Só tem um problema. A sua boca está longe da minha. Questão de dinheiro. Não, velho. Quebrou meu coração, velho. A Ligar é uma pessoa que sempre participou ativamente aqui do canal, me ajudando a pegar os itens, me dando dicas de como poderia melhorar os vídeos. E muito do que eu tenho hoje, eu devo a ela. Inclusive, aquela era a casa dela. E a Ligaia tem um mundo maravilhoso, sensacional, incrível, gigantesco, cara. Por isso que eu fiquei apaixonado e a gente desenvolveu uma amizade muito grande. Ela veio jogar aqui, fiquei apaixonado pelas construções dela, né, galera? Antes que vocês criem aí, antes que a Paula me expulse aqui. Mas ela trazia algumas coisas bem legais pro nosso canal, como o incinerador, com farm de flores, várias construções. A própria casa dela também é muito bonita, é muito legal e deu um toque completamente interessante e diferente aqui para o nosso canal. E é lógico que eu não podia esquecer do Templo das Armaduras, que a gente construiu junto com o Apu, sim, o Apu e o Gui Gamer, cara. Fala, meus brothers, aqui eu devo dar mais um vídeo meu de As Aventuras do Dio, galera. E olha aqui quem cantou hoje, velho. Olha só, quem? Opa, galera, beleza, mano? Gui aqui mais uma vez. Esse cara que nunca veio nesse canal tá aqui mais um dia aqui com a gente. E o que que a gente vai fazer nesse episódio? Que é isso, velho? Me dá imagens! Que é isso, mano? Que é esses dois brilhantes aqui em cima da ponte? Meu Deus, é a pior imitação de Datena da história, tá ligado? Não é, véi? Esse aqui, galera, é o novo integrante aqui da série, o Apu Player. Ele vai gravar todo dia aqui, tô zoando. E hoje, no programa Talentos Minecraft, temos aqui duas participantes ilustríssimas com seu novo lançamento da música mais bombante na Minecraftlândia. De um lado, temos a Apuzete! E aí, menos, qual é que é? E do outro temos Guinderela! E elas vão apresentar pra gente a música, a nova sensação do verão. Sei que você vai querer ser uma de nós, Winx. E aqui embaixo tinha uma coisa muito legal. Toda vez que eu chamava alguém pra participar, ele vinha aqui pra poder pegar as suas armaduras. Que bizarro, hein? Funciona até hoje, cara. É muito legal. E você lembra a época que era moda secar o templo do oceano? Cara, foi muito legal essa época. Eu lembro que o Davi, o Vinícius, o Forever, todo mundo fazia vídeo secando o templo do oceano. Mas todos eles de uma forma manual, porque eu fui o primeiro youtuber brasileiro a fazer uma máquina voadora no Minecraft pra poder secar o oceano utilizando areia. Uhum, é, fui eu.
hoje eu tenho um templo aqui completamente seco. E se você vier aqui dentro, ó, ele tá seco aqui dentro também. Inclusive, completamente limpo, porque eu ia construir uma farm aqui dentro. Mas acabou que depois eu fiquei com preguiça e não construí nada. Cara, foi mó trampo pra poder secar isso aqui, pra eu decidir não construir nada. E foi logo depois que eu construí uma das farms que mais marcou o meu canal. Essa é uma mega farm automática de todos os tipos de madeira que existiam no Minecraft na época. Esse modelo é um modelo muito gigante, cara. E eu e a Ligai, a gente sempre utilizava para poder farmar toda a madeira necessária pra gente fazer tudo aqui nesse mundo, né? Pra gente fazer as construções, fazer as outras farms. E isso aqui é muito legal. Naquela época, galera, nem o Vinícius 13 tinha feito uma coisa tão gigantesca como essa. Então, eu fui o primeiro brasileiro a construir uma farm de madeira gigantesca. E, cara, olha só o tamanho dessa belezinha aqui. E o mais legal é que ela é completamente automática. Então, aqui atrás tem um módulo, ó, que quebra as madeiras automaticamente utilizando dinamite. Mas o mais bizarro mesmo foi um episódio onde eu e o Gui, olha só isso aqui, cara, onde eu e o Gui fizemos um bug muito, mas muito maluco mesmo. Basicamente é o seguinte, ó, aqui a gente tem um spawn de porco, sim, um spawn de porco completamente no survival, cara. Esse aqui foi um bug muito maluco e ficou por pouquíssimo tempo, tá? Sem usar criativo, sem usar nada, fazendo essa máquina gigante aqui. Três. Foi. Vamos lá. Tá vindo. Olha o bicho vindo, velho. Tá vindo um monte, nossa, mano. Nossa, que emoção, velho. Que emoção, olha o monte chegando, mano. Nossa, velho. E aí, Gui, você tá animado, mano? Tô, mano. Tô até com uma pequena mão aqui que eu vou quebrar isso, velho. Não, velho. Se você quebrar isso, velho, eu juro que eu explodo seu mapa todo com TNT e depois eu coloco lava em cima. Olha lá. Olha lá que coisa linda, velho. Coisa nossa, maravilhosa. Olha ali, ó. Olha o porquinho dançando funk olha ali, olha o porquinho dançando funk, velho. Nós também construímos esse pântano completamente do zero, cara. Com essas árvores aqui, deu muito trabalho para poder fazer essas árvores. A gente usava elas como uma pista de corrida aí de Elytra, que era muito legal. E também fizemos esse grande castelo, onde seria um lugar para poder pegar redstone. Cara, esse castelo ficou muito bonito. Olha só o tamanho dessa estrutura que a gente fez. Deu muito trabalho na época fazer essa belezinha aqui. E nós fizemos várias outras construções, como esse Tamagotchi aqui, que você tinha que alimentar ele com olhos de aranha, carne de zumbi e alguns outros blocos inúteis que a gente não utilizava. Nós também fizemos uma fornalha 100% automática que, bom, nem deu tempo de eu decorar ela, mas ela é bem gigantesca, fica aqui embaixo do que vocês estão vendo. E essa discoteca aqui, que era onde a gente vinha pra poder trocar umas ideias, dançar um pouco ao som de DJ zumbizeira. Ah, inclusive tem até um sisteminha de redstone ali, ó lá. Ele fica sempre aceso ou ele fica piscando, cara. E é lógico, né, vários papagaios na pista aqui pra poder esquentar a nossa pista de dança. E eu não podia esquecer da nossa farm de fundo do Nether. Olha só como ficou bonita essa farm. Deu muito trabalho pra decorar, fiquei vários dias na época. E olha só, cara, você vem aqui no meio, aperta esse botão e todos os fungos do Nether, eles são automaticamente colhidos e enviados ali para o nosso sistema de armazenamento. E o mais legal é que a gente consegue ver eles ali, ó, subindo
lá pra cima. É muito legal. Olha lá, galera, funciona até hoje, dá pra ver lá, ó. O fundo do Nether subindo. Cara, isso é muito legal. E foi no especial de 20 mil inscritos no dia 24 de maio de 2017 que eu fiz uma das maiores construções da minha vida, o Zeppelin. Foram horas para pegar todos os materiais, fazer o planejamento da construção e decorar a parte interna, que tá muito, mas muito maravilhosa. A ideia na época, galera, era colocar todos os membros, todo mundo que era importante pro canal aqui dentro. E deu muito trabalho. Olha o nível de decoração. Aqui é a parte onde fica os convidados. A gente tem um salão central aqui também, com uma pista de dança pra noite, né? Tem que ter festinha. Nós temos uma vista maravilhosa lá embaixo do nosso mapa, com esse piso de vidro. E aqui na frente a gente tem o dormitório dos tripulantes. O fato é nostálgico demais lembrar de como era jogar Minecraft em 2016 até 2020. Era uma experiência completamente diferente da de hoje. Eu confesso que eu sinto muita falta de como as coisas eram antigamente. Talvez por eu ser adolescente e estar vivendo outro momento da minha vida, ou pelo fato de que Minecraft era simplesmente diferente. Eu espero que esse vídeo tenha sido tão especial para vocês quanto foi para mim fazê-lo. Um grande abraço e tchau!